Ok, turma, vamos lá. É, aqueles que já estão operando, tá? Eu vou começar a passar algumas entradas, certo? Inclusive a primeira entrada, deixa eu só ver aqui rapidinho. Vamos lá, vamos começar a fazer as entradas. A minha banca está com 2.107, a minha entrada vai ser de 50 dólares, pois eu vou utilizar de Martingale, ok? A minha entrada agora são 2.21, eu vou entrar para 2.22 com ordem de compra, certo? Eu cliquei aqui. Não entrei. Alguém entrou aí na operação, turma? Eu, Larissa entrou. Tá. Eu fiz uma entrada aqui de 50 dólares, certo? Na verdade, acho que eu dei dois cliques só. E por quê? Tava 2.157. Mas simbora, simbora. Primeira entrada aí, deixa eu ver se vai voltar ou não o valor. Deu só um deslize a tela que dá pra ver. Não, eu sei, irmão. Isso aí eu sei. Ordem aberta aqui. A senhora tava com 2.100 e pouquinho, né? Mas tranquilo. Essa entrada dando loss, eu vou entrar às 2h25 com ordem de compra também. Ou seja, vou clicar às 2h24 com ordem de compra, ok? Vou tentar operar de uma maneira um pouco mais agressiva, tendo em vista que eu já tirei o valor, né, do meu investimento inicial, ok? Vamos lá. Próxima vela agora de 1 minuto, ok? Na próxima vela, no horário de 2h24, eu vou fazer uma ordem de compra, ok? Aqueles que estão com a banca baixa, estão fazendo uma boa gestão de banca, certo? Eu estou fazendo entradas maiores, obviamente, porque a minha banca ela está maior, beleza? E a ideia aqui é que a gente faça uma alavancagem, faça esse saque ao vivo para todos vocês. Acabei de fazer minha entrada, ok? Ordem de compra. Já fiz minha entrada aqui no início dessa vela de 2h24, certo? E agora a gente vai para a vela de 2h25. Tentar colocar essa banca para game para ver o que a gente consegue fazer. Cadê você, filha? Suba.
Essa vela terminando vermelha, eu vou entrar às 2h29 para a vela de 2h30. Então, vou dar um clique às 2h29 com ordem de compra, ok? Terminou vermelha. Vou fazer uma entrada aqui de 200 dólares às 2h29 para entrar às 2h30 com ordem de compra. Pode deixar, Matheus. Pode deixar. Estamos na vela de 2h27, tá? Abra o outro aí, traça aí, vou dar aqui, entendeu? Vamos lá, Ri. Na verdade, a gente faz a entrada, tá? Imagina que a gente vai entrar para a vela, a gente quer entrar na vela de 2h30, são 2h28. Assim que abrir a operação de 2h29, virou o tempo de 2h29, a gente clica, coloca verde e depois, logo em seguida, clica no peça agora. Então, é no início da operação, da vela anterior. Consegui entender? Agora, tá? A gente deu um clique agora aí para a vela de 2h30. Ou seja, dei um clique às 2h29 para entrar na vela de 2h30. Contagem regressiva aí nos 20 segundos para que a gente entre na nossa vela de operação. Para quem ainda não operou na plataforma Bitnis, tá? Diferente da EquiOption, essa plataforma aqui, vocês só precisam saber, né? No caso, vocês só precisam subentender aí, fazer o estudo das operações desse gráfico e dizer se a vela vai terminar verde ou vermelha. Se vocês colocaram verde, independente da zona que essa vela terminou na cor verde, será win, desde que ela termine verde. Se ela terminar vermelho, loss. Se ela terminar verde, gain. Ok? Olha só o que foi que essa vela fez agora. Olha só o que foi que essa vela fez agora, turma. O bacana é que, diferente da EquiOption, também aqui basicamente a gente vai operar com o ativo Bitcoin,
tá? Contagem regressiva em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quem pegou aí, tita 10, tá? E a banca voltou aqui para os 2.153. Fazer uma entrada um pouco mais, com a mão um pouco mais cheia aí agora, certo? Olha, Larissa Almena pegou, Graciele pegou, certo? Tá batendo aí? Você pegou, traçou? Aí você me diz aí, fechou? Segura que eu quero ver se eu faço pelo menos 1.000 dólares aqui com vocês, será? 1.000 dólares? Eita, nós! Simbora! E olha que eu já saquei 500 hoje, hein? Já sacamos 500, só que eu quero colocar essa banca para game. Meu stop loss aqui vai ser ali cerca de 1.000 dólares, certo? A gente vai fazer uma nova entrada aqui agora, onde eu vou colocar, fazer uma entrada de 200 dólares. E seja, Ave Maria, quando a gente faz uma entrada dessa é 200, 400 e 800. Você imagina, 200 dólares, Martingale 1, 400 e Martingale 2, 800. Não, na verdade, tá? Para o Guilherme que está perguntando, a gente está operando aqui ao vivo na plataforma Bitnis, certo? Operando em dólar, esse gráfico que está sendo aí, que tá na, vocês estão visualizando, é o gráfico onde tem o ativo, né, como ativo principal aí, o Bitcoin, certo? E a gente está fazendo entradas aqui para que vocês vejam com a banca que a gente iniciou aí com 2 mil e alguma coisa, tá? Querendo fazer um lucro aí de 1.000 dólares. Turma, a gente vai entrar às 2h35 com ordem de venda para baixo, tá? Ou seja, a gente vai clicar às 2h34 para baixo. Ok? Falta essa vela. Na próxima vela, no início da próxima vela, a gente já dá um clique, deixa em vermelho e clica no peça agora, na vela de 2h34. Vamos ver se a gente consegue bater a meta. Deixa eu ver como é que tá aí. Bateu, né? Ih, puxa o couro de fato, tá dando problema. Ó, faltam 10 segundos. Esses 10 segundos finais aí é pra gente se preparar pra entrar na. Dar o clique na próxima vela, certo? Tanto que ele fecha ali embaixo, pare de pedir. Agora fiz a minha entrada de 200 dólares pra entrar na vela de 2h35 pra baixo, ok? Então a vela seguinte, a vela de 2h35, precisa terminar vermelha, independente da zona que ela vier a terminar. Eu só preciso, nós só precisamos que a vela termine vermelha, ok? Vira um pouco esse notebook para mim aqui, Bruno. Ok. Se essa vela terminar verde aí, é melhor ainda pra gente, hein? Vamos torcer que ela termine verde. Aí a gente pegar o índice primeiro aí nessa vela de 12h35. Vamos lá. Se alguém tiver com o áudio ligado aí, eu peço que desative o áudio, por favor. Beleza? Tem alguém que está com o áudio aí ativo? Ligado? Então desliga, por favor. Boa. Opa, reverteu.
boa, desça. Isso. Segura. Boa! É nossa. Quem pegou aí, ó, pode. Lucro de 198 dólares. Lucro de 198 dólares. A nossa banca agora ela tá com 2.349, tá? O bacana, tá? Eu acredito, né, aqueles que já estudam um pouco mais sobre o Bitcoin sabem que o Bitcoin ela tem uma volatilidade grande, absurda, tá? Então sempre esperem, fiquem atentos ali até o segundo final da operação, porque ela tanto pode reverter para o win ou para o loss, tá? Então a gente segue aí, ó, com 2.349 dólares. A minha próxima entrada também será uma entrada de 200 dólares, ok? E a gente segue aí. A próxima entrada, tá, turma? Pelo menos até o presente momento, vai ser uma entrada às 2h40 com ordem de put de novo, para baixo, ok? Se de repente alguma vela ela der um pico aí de explosão, seja para cima ou seja para baixo, né? Eu dou um toque para vocês para que a gente tente buscar uma correção, beleza? Então fiquem todos atentos. Quem aí já pegou as duas entradas de win? Coloca para mim aí, por favor. Seria lindo demais, meu Deus do céu, lucrar aí nessa tarde mais US$ 1.000. Eita, nós! Simbora! Vamos lá, hein? Deixa eu ver. Seria legal que ela subisse aí na próxima, né? Hã? Sabe, ela tenta romper. Aí é foda. Renata pegou essa última. Que bom, Rê. Simbora. Se eu bater esses 200 dólares aí, eu ultrapasso aí a meta dos 2.500 dólares. Tá? Eita. E aguenta coração, viu? Alguém aqui já fez o saque aí na plataforma Bitness? Quem fez, coloca para mim aí e me fala, dá um relato aí de quão rápido foi, tanto saque quanto depósito. Olha só, a gente vai dar um clique aí na vela de 2h39 para baixo, ok? 2h39 para baixo. Aí. Ó, vai virar o time aqui agora, vou dar um clique nesse exato momento, 200 dólares, minha banca agora foi para 2.149, tá? Então esse clique que eu dei agora às 2h39, tá? Corresponde à minha entrada de 2h40, beleza? Então essa vela agora eu até quero, desejo muito que ela suba e suba bem, né? Para que a gente venha pegar uma excelente entrada na próxima vela. Ela já inicia descendo tudo. Matheus fez um, recebeu no outro dia. Matheus, se não me falha a memória, não sei se é o mesmo Matheus, acredito que sim. Ele começou com a banquinha baixa aí e fez mais de 100% de lucro aqui na Bitness, já fez o saque dele. Bacana, tá? Que o payout, por ele ser quase 100%, então o Martingale, ele sempre nos vai, ele vai nos favorecer, né? Recebendo, recuperando quase 100% que a gente perdeu. Vamos lá. A vela iniciou agora. Iniciou subindo. Rapaz, ela já começou dando tiro, não foi? Aí. Beleza, simbora. Fiz ele mesmo, já sacamos de novo nos 30. Top. Caramba, aqui era uma correção, viu? Vou colocar os mesmos 200 para baixo, mas eu acho que não entra, não. Aí coloca. É.
Essa aí deu loss pra gente, tá? Muito provavelmente. Vai entrar uma parte, eu acho. Não, eu não entrei na correção, não. Eu só entrei nessa aí. Não, o Gale seria pra vela de 2h45, tá? O Gale aqui é diferente, Rê. Beleza? Turma, seguinte. Todo mundo coloca pra baixo agora. Todo mundo coloca pra baixo agora. Tá? Nessa vela. Vê que consegue entrar. Normalmente o Gale ele é pra vela, pra próxima vela. No caso, se a entrada é 2h40, a gente entra às 2h45. Neste caso aí, eu dei uma entrada aqui de $400 para tentar buscar uma correção nessa vela aí. Beleza? É para ela descer. Boa. É bom que ela subiu bem, que ela desça rasgando agora, né? Alguém entrou aí, família? Quem foi que conseguiu entrar aí na vela de 2h42? Essa vela que tá rolando agora. Todo mundo entrou? Larissa entrou, Everton entrou, Kawai, Renata, Graciele. Beleza, simbora. Simbora que essa aí é nossa. Bora, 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 que é $400, meu filho, em jogo. Mais os 200 que já perdeu. Simbora, simbora, simbora. Contagem regressiva em 8, 7, 6, 5, 4. É nossa, papai. É nossa. Respeita, tá? Banca tá com 2.529. Tem que respeitar. Simbora. Quem pegou aí, dica 10, família? Quem pegou aí, dica 10 pra mim? Quero saber, geral entrou, então geral pegou esse win, né? A vela de 2h45 vai ser uma entrada pra cima, tá? 2h45 vai ser uma entrada pra cima, ou seja, na vela de 2h44 a gente vai colocar pra cima, beleza? Próxima velinha agora a gente já clica. Entrei com 200 agora. E 45, né? Quem entrou aí, coloca assim, eu entrei, só para me saber quem foi que entrou nessa operação, tá? Quem é que tá com a gente aí? Inclusive, se ela descer aí, vai ser lindo pra gente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Nossa! Que é isso, hein? Desça não, filho. Agora você suba aqui e descendo é contramão. Vamos, pode subir aí que descendo é contramão. Simbora, simbora. Pega esse win de primeira aí, lindo. Eita, nós, papai! Pode subir, filha. Pode subir. A gente vai para quase, vai para 2.700. Ô, glória. Aí eu tô amando essa plataforma, filho. Tô amando demais, não tem como estar apaixonado por ela não. 25 minutos aí de live. Bora, pode subir, filha, pode subir.
Quem pegou aí, digita 10. Eu já estou com 2.725 dólares, velho. Faltam apenas 275 dólares, 275 dólares para a gente fechar os 3 mil, beleza? Eita, nós do céu, tô achando que se eu sacar esses mil, eu vou viajar, não vou, vou passar uma semana inteira sem passar sinais para vocês. Tá louco? 1.000 dólares vai dar o quê? Mais que 5, tirando os 500 dólares que a gente já sacou hoje, mais 1.000 dólares agora. Você tá louco? Dá pra fazer uma viagem? Dá pra fazer uma viagenzinha? Bora lá. 200. Eita. Deixa eu ver. Será que eu coloco 300? 250. 205. Falta quanto? 2.725. Falta então 275, né? Vou colocar 300, velho. Meu medo é de ir da loja e não conseguir entrar o valor total de 600 no Martingale. Mas a gente acredita, né? Então vamos. Vou fazer uma loucura aqui, né? Vou fazer uma entrada de 300 dólares, a próxima que eu for dizer, que eu for ditar pra vocês. Inclusive, quando eu falar, vocês entrem no início, porque existe um limite, né? Aqui como é trader contra trader, então existe algumas pessoas que ficam lá de fora porque demoram pra entrar, e aí quando bate o teto ali, passa a scanner, a gente acaba não conseguindo entrar dependendo do valor, tá? Então, vamos lá. Tudo indica que a gente vai entrar às 2h50 com ordem de compra verde, tá? Mostra pra mim aí. E agora? Vamos ver. Essa aqui eu só vou até o Gale 1. Se der loss. Por causa do alto valor. Vamos lá, família. 2h50. A gente vai entrar com pra cima. Verde, tá? 2h50. Ou seja, na próxima vela aí vocês cliquem pra cima. Beleza? Simbora. Boa. O bom é que essa vela desça mesmo, tá? Ela termina em vermelho, é bom pra gente. Mais 600 dá 900, ok. Bora entrar agora aí pra cima, hein? Entrei, já deu clique, certo? Você vê que já subiu rápido ali, ó, a parte verde. Essa daqui, ó, tá? Tá muito maior que foi devido ao valor que eu coloquei de 300 dólares, tá? Simbora. Embora. Quem é que tá comigo nessa aí, família? Eita, nós! Gritar demais aqui agora. Você tá louco? Se a gente bate esse daí, já fez os 3 mil dólares. Tomara que ela deixe pavio aí, né? Bora. Queria que ela descesse, né? Se ela descesse aí, ficaria linda. E se ela pegasse o win igual que a gente pegou na última entrada aí, seria maravilhoso. Porque senão eu vou ter que entrar com 600 no Martingale 1. E 600 vezes 5 dá quanto? 3 mil, né? Um pouquinho mais 3 mil. Eita, nós, mano. Bora, filha! Eita! Eita, essa daqui eu vou filmar até pros stories, velho. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Respeita! Desça não. Ó aqui. Vamos lá, eu quero que você filme aí nos 20 segundos finais, tá? E eu quero saber quem vai pegar esse win comigo. Eu quero saber, a gente tá prestes a fazer 1.000. Ainda bem que o depósito caiu nessa. Vamos lá, família. Pode começar a filmar. Pode dar. Galera, a gente tá com uma live ao vivo aqui, tá no Zoom, fazendo operações ao vivo na plataforma Bitness. Eu comecei essa banca aí querendo subir, fazer uma alavancagem de 1.000 dólares. Essa entrada aqui, essa vela precisa terminar verde, tá? E ela tá terminando verde, faltando os 10 segundos finais, tá? E a gente vai pegando esse win, eu quero ver. Pode digitar quem já pegou esse win aí comigo, pode digitar, filho. Olha esse valor dessa banca aí, a gente fez 1.000 dólares.
dólares. Em quanto tempo? Em 30 minutos, família. Olha essa banca como é que tá aqui, ó. 3 mil dólares. 3 mil dólares. Chupa, Bitnis. Olha aqui. Coloca aqui também. Olha aqui. Geral pegando, tá? Eita, nossa senhora. Boa, é nossa. Família, vamos lá, né? Vocês que já me conhecem aqui, sabem o trabalho que a gente desenvolve na IQ Option. A IQ Option vai ser uma plataforma que eu nunca vou deixar de operar, nunca vou deixar de operar. Afinal de contas, né, o operacional que eu tenho aí, que a gente oferece em mentorias, é algo surreal. Eu nunca vi nada parecido no mercado, pessoalmente, diante de todas as confluências que a gente trabalha e assertividade, né? A diferença de um trader, obviamente, vai ser o seu gerenciamento, vai ser o seu emocional, né? E é isso que eu tento passar para todas as pessoas. O grande erro é você não saber parar. Guilherme, mas você não é louco, não. Você iniciou essa banca agora há 30 minutos atrás e ela estava com um pouquinho mais de 2 mil dólares, tá? Tá, mas eu quis ousar hoje, tá? E mostrar essas operações ao vivo com todos vocês, até porque eu já tinha feito o valor da minha banca inicial, já tinha colocado lucro, e aí eu quis fazer uma alavancagem, que é algo que eu já tô acostumado a fazer também na IQ Option, tá? Então mostrei entrada por entrada para vocês, para que vocês tivessem. E o que eu posso falar é que eu vou colocar muita força nessa plataforma esse ano. Então vai ser um trabalho que eu vou estar fazendo tanto na IQ Option quanto na plataforma Bitnis. Inclusive, eu vou chamar o Matheus aqui, que trabalha com a gente, para que ele faça o saque. Chega, Matheusinho. Faz um saque de mais mil dólares aí pro pessoal, tá? Quem tá assumindo o notebook agora é o Matheus. Bora, papai, bora, papai, bora, papai. Retirar. Vamos lá, coloca aí um montante de 3 mil dólares. Ou, de mil dólares, né? O saque que eu tinha feito hoje, ó. Depois coloca aqui, tá, Matheus? Ó, depois coloca aqui. Mostra aqui, ó, 1º de fevereiro, tá? 500 dólares, tá? Com sucesso. Agora saca mais mil. Sobe lá em cima. Eita, nós. Simbora. Ó, lá em cima, tá? Apareceu lá em cima que o saque foi realizado com sucesso. Daqui a pouco, pode voltar para a plataforma comércio aí, Matheus. Tá? E é isso, tá? Pô, agora é o seguinte, família. O que é que vocês acham da gente estar fazendo live também aí, alguns dias da semana, ao vivo com vocês na Bitnis? O que é que vocês acham? Quero saber de vocês aí. O que vocês acham da ideia? Se toda live eu fizer mil dólares... Gente, se toda live eu pegar fizer mil dólares com você, aí eu vou me aposentar, filho. Pelo amor de Deus. Eu já tinha feito 500. Se eu fizer mais 5, oxe, tá lindo demais. Tá? Faz o seguinte, família. Eu queria muito, tá, que vocês, os que pudessem, postassem aí nos seus stories o placar de hoje. Beleza? Coloca o placar de hoje aí no ao vivo que a gente pegou, fez com vocês. Acredito eu que tenha sido 4 entradas, ou não lembro se foi 4, se foi 5, mas foi 100% de assertividade, uma alavancagem de 2 mil dólares para 3 mil dólares, tá? Aqueles que puderem postar, eu agradeço demais e eu vou pensar na possibilidade de estar fazendo também essa live com todos vocês, beleza? Daqui para frente. Espero que na próxima eu consiga participar. Com certeza, irmão, com certeza, tá? Para você fazer aí o seu cadastro é muito simples, para fazer o depósito também é muito simples e muito rápido, né? Você viu que eu saquei 2 mil, já coloquei ali 3 mil, né, de lucro, na verdade mil de lucro, alavanquei a banca para 3 mil e já saquei, beleza? Então, tamo junto, vamos embora, vamos para cima. Valeu, família, tamo junto.